Olá, meu nome é Cláudio Silva, trabalho no Homes Place há 10 anos. Neste momento trabalho no Clube de Miraflores como diretor de atividades e tenho um imenso prazer trabalhar nesse clube. Para além de ser diretor de atividades, também tenho o prazer de dar aulas para os nossos sócios. Nos meus tempos livres, que infelizmente não são muitos, mas são muito bem geridos, gosto muito de tudo que não tem a ver com o meu trabalho, mas que tem a ver com o desporto. Faço parapente quando é possível e gosto muito de também fazer caminhada, para além de também não fazer nada, pôr o corpo a descansar e a cabeça também a descansar. Olá, o meu nome é Nuno Ribeiro, sou o atual diretor do clube Homes Place de Miraflores. Toda a gente está convidada a vir visitar o clube Miraflores, vir visitar estas pessoas maravilhosas que fazem o dia-a-dia do nosso clube e conhecer estas instalações que também falam um bocadinho por elas próprias.